senhor presidente. Neste momento, atendendo o disposto nos artigos 116 e 117 do Regimento Interno desta Casa, mediante solicitação da Associação dos Servidores e Funcionários Públicos de Armação dos Búzios, das FAB, convido ao presidente, senhores Mani Sima e Araújo, a fazer uso da tribuna pelo tempo regimental de 15 minutos. Solicito ao vereador Felipe Lopes que acompanhe o senhor Osmani ao interior do plenário. Presidente, vereadores, assistência presente, boa noite. E agora também aqueles internautas, né? No qual eu queria parabenizar esta casa por esta iniciativa que visa a participação, a transparência e a publicidade. Tenho certeza que será de grande valia para toda a sociedade buziana. Senhor presidente, como sempre falamos quando aqui viemos a esta casa, é com imensa alegria e muitas das vezes não é para trazer também quem está pela internet, muitas das vezes não é notícias muito boas, mas procuramos sempre ser positivo para que as coisas venham a melhorar. E nesta noite, eu queria falar um pouco sobre o concurso público. Creio que é questão de interesse de toda a sociedade, da administração. Mas antes de entrar nesse tema, senhor presidente, eu queria comentar um fato que tem nos deixado muito triste, porque a ASFAB, ela tem sido muito prejudicada, e vou explicar a vocês por quê. O Nicolete, ele saiu da licença sindical, e nós pedimos a substituição por uma outra servidora, a Cláudia. E desde o dia 14 de julho, processo simples, tá? Nós ingressamos com esse processo, ligamos inclusive hoje para o vereador Lohan, a qual nós temos exatamente, liguei porque ele sempre dá essa liberdade. E falei, ó, vereador, hoje vou ter que colocar isso na tribuna, com muita tristeza, porque não é um processo complexo, é uma coisa simples. E queria deixar claro que essa licença sindical não se tem que mencionar nem poder discricionário, porque é um direito da entidade. Enquanto, para se organizar, para lutar pelos seus direitos, principalmente, senhor vereadores, assistência, porque a luta é muito desigual. Porque muitas das vezes, vem com a máquina para cima dos servidores, com ameaças. Mas não vou entrar nesse mérito agora, só queria deixar aqui que a própria procuradoria é a primeira a não cumprir o prazo legal. Que é, como dispõe a lei orgânica, 15 dias de resposta. Como dispõe a lei federal 9051, 15 dias. E eu falo isso porque, se fosse um processo complexo, licença de construção que tinha que analisar, nós entenderíamos. Estamos aqui para contribuir com o poder público. Agora, não podemos baixar a cabeça para tudo que se faz. Então, queria externar aqui e pedir ajuda de toda a casa com isso aí, nessa intervenção, se possível. Porque estou dando um prazo aqui. Se até sexta-feira isso não estiver resolvido, senhor presidente, nós vamos ao Ministério Público. E olha que nós temos sido muito solidário com o governo, porque estamos há 2 anos e meio sempre esperando, conversando, mas as coisas estão muito lentas. Nós damos um passo para frente e outro para trás. Então fica aqui esse registro. E, senhor presidente, também
Iria falar que o plano de carreira, nós, o secretário Rui Borba tem nos recebido, nós estudamos o corpo do projeto com ele até o artigo 123, porém, algumas intervenções, algumas emendas que nós entendemos ser pertinentes para que não prejudique o trabalhador, ele disse, olha, isso aí vocês têm que conversar com Rafael Mica e o prefeito, porque eu não tenho esse poder. E nós entendemos. Nós estamos aguardando essa reunião para se também encaminhar o plano de carreira dos servidores. Que, diga-se passagem, a saúde voltou para esse plano. E só queria deixar mais um aviso aqui, que no dia 5 haverá uma audiência pública nesta casa, às 5 da tarde, sobre a Previdência. A ASFAB estará trazendo especialista, porque devido ao cálculo atuarial que levou mais de 6 meses para chegar aqui, né? Agora em julho recebemos e vamos fazer essa audiência já no dia 5. Tá? Senhor presidente, vamos lá. Concurso público, né, como falamos, é um processo muito importante e necessário na administração pública. Porém, entendemos que ele tem que se dar também de forma correta, certa, para que exatamente os resultados sejam eficazes. E os concursos que aqui teve nessa cidade, os anteriores, 95% dos cargos não possui atribuições. E digo isso porque a importância das atribuições, que é exatamente o que cada servidor tem que fazer. E quando falamos isso, é uma crítica construtiva. Porque imagina os senhores, os atos administrativos de alguns desses cargos podem até ser considerado passivo de nulidade. Fato a esses formalismos. E a ASFAB tem alertado há muito tempo. E o projeto está nesta casa e temos visto na mídia. A ASFAB recebe exatamente muito e-mail sobre concurso público. E a Comissão de Constituição e Justiça, por 2 vezes, já fizeram 2 reuniões e fomos convidados. Diga-se de passagem, tivemos conhecimento, participação nesse processo aqui na Câmara. Porque no Executivo, assim como a Previdência, nós não fomos convidados a discutir esse tema. E chegando aqui, a Câmara nos cedeu cópias, embora, quero ser justo, o Executivo também nos encaminhou a cópia do projeto, mas depois que já estava aqui, né? E nós temos conversado com os vereadores, com a comissão, sobre essas questões desse projeto. E na última reunião, terça-feira passada, o secretário Rui Borba esteve aqui, muito solícito, diga-se de passagem. Ele veio, fez anotações e ficou de fazer exatamente algumas correções. E entendemos, gente, que esse processo não é simples. Queremos o concurso público? Sim, queremos. Mas não de qualquer forma. Porque como eu iniciei falando sobre concurso público, ele é muito importante para a cidade, para a administração pública, mas nós temos que ter responsabilidade para isso exatamente, inclusive preservando os próprios candidatos. O que eu quero dizer com isso? Muitas das coisas, se ocorrer um erro grave, isso vai estar prejudicando o próprio edital, os candidatos, e a nossa preocupação é atrasar ainda mais o processo ainda mais. Por quê? Concurso público se fala desde 2009, né? Que ia sair em julho, que ia sair em dezembro, depois 2010, e não. Então fica aqui a nossa crítica
construtiva no sentido da demora. Fica aqui o nosso alerta que eu gostaria de deixar aqui para esta casa. Vamos fazer concurso público. Não estou falando nem dos cargos existentes, agora dos novos, que tem novos cargos, que não existia ainda, sem atribuições. Isso eu queria deixar uma reflexão para os senhores. E falamos isso porque temos um compromisso com essa cidade. Agora, quando falamos que temos um compromisso, demonstramos também com as nossas ações. Sempre que somos convidados, nós sempre intervemos, sempre exatamente apontamos e ajudamos. Diferente de pessoas que falam uma coisa e agem de outra forma. Então, queremos concurso público? Sim. De forma certa, clara, é claro, mais rápido possível, dentro da legalidade, observando todas as questões legais, para que essa cidade não seja mais ainda prejudicada. E digo isso porque o número de contratados chega a quase 1.300. É claro que já se fala muito de contratados, não vamos nem mais falar muito disso, porque é uma questão de necessidade realmente. Porque o concurso público ele vale por 2 anos, prorrogado por igual período. E já há mais de 7 anos não tem concurso nessa cidade. Mas o que acontece? Agora, devido à folha, né, vamos dizer assim, está inchada, eu queria deixar outro alerta. É a questão dos estagiários. Por quê? Será que tem feito o processo ou a utilização para o estagiário da forma correta? Será que os estagiários têm servido exatamente para aprender, para estagiar, para dar exatamente uma visão de futuro para a carreira de cada trabalhador, de cada estagiário? Ou tem sido utilizado de outras formas? Porque nesse último boletim nós vimos um número imenso de estagiário. E aí, não tem uma limitação? Existe a lei que foi criada em 2009 de estagiários. Existe outra, né, que está nesta casa também, se não me falha a memória, na comissão de licitação, finanças, alguma coisa assim, sobre a carga horária. Mas hoje, de fato, o estagiário trabalha 4 horas e recebe 545. E nós vemos estagiários indo comprar comida, lanche para outras pessoas, não na finalidade que deveria. Então eu queria falar mais, eu sei que o meu tempo não permite, mas eu queria deixar esse apelo a esta casa. Nos ajude. Vereadores, sociedade também, o concurso público é muito importante, que dê o curso preparatório para a nossa cidade. Será que diante disso tudo, vereador Lohan, até que o vereador é preocupado com... Ele falou ali, no, na última reunião, com o povo local, a nossa cidade está preparada para enfrentar um concurso público também? E as FAB, diga, é bom relembrar, propôs um curso preparatório de concurso público para os moradores dessa cidade, coisa que ela, as FAB cumpriu com o papel dela. Fez a inscrição, divulgou, teve 2.775 inscritos. Veja a necessidade das pessoas. Mas o executivo não cumpriu com a sua parte, que era oferecer os cursos. Mas tenho certeza que há tempo ainda, se houver interesse, preocupação. E entendemos, vou deixar bem claro, quantas, o número de pessoas, quanto mais pessoas da cidade, é melhor para a cidade, porque o dinheiro vai circular nessa cidade. Mas nós queremos tudo isso, as pessoas preparadas. Então, deixe um recado aqui para os buzianos, estudem, porque senão vão vir pessoas mais qualificadas e vão ocupar o local, o lugar que seria de vocês. Mas esse é o processo. E esse, a administração exige que os mais qualificados passem. Então, por isso que eu deixo esse recado aqui para vocês também. Vamos estudar. No site das FAB tem diversas leis, estatuto, lei orgânica. Fique à vontade. Então, um forte abraço, muito obrigado e me coloco à disposição
mais uma vez desta casa para qualquer esclarecimento. Senhor Osmani, presidente da FAB, nós que agradecemos por mais essa vinda de Vossa Excelência na nossa casa. Solicito ao vereador Felipe Lopes, que acompanhe o presidente da FAB, senhor Osmani Simas, a saída do plenário.